Faz o levantamento, a bola passou por todo mundo, sobrou. Gol do Rio Branco. Rodolfo, camisa número 3. Uma boa. Isso aí. Entendi. O cruzamento, desviou, Rodolfo fez. Rodolfo, camisa 3, e ele fez um lance confuso. Com Muricy Ramalho, lá vai Rafinha, bom levantamento, a cabeçada e o gol do Rio Branco de Americana, levantamento de bola do Rafinha, uma cabeçada certeira, precisa, para o fundo da meta do goleiro Luiz. Lançamento muito longo, mas mesmo assim o Adilson vai até o final da jogada. Sai bem da jogada ali o zagueiro. Fica... Olha a chegada aqui, olha, chegou bem também o zagueiro Rodolfo. Aí o Rodolfo duas vezes trabalhou. Tem pressa o Rio Branco, é característica do time que quer buscar um empate. E a torcida chia, como é de costume. Trabalha tranquilamente a bola, a equipe de Americana. Bola na frente. Tudo deu certo. O Cleiton fez o cruzamento de cabeça. Tira a zaga do Rio Branco, hein? Retorna aqui com o Rodolfo. O 15 de novo na frente. Olha só o Adilson. Tentou o cruzamento. Estava junto com ele. Olha o Diego. A briga por ela pela ponta esquerda. É, ele tentou cavar uma falta, mas não foi absolutamente nada, né? Olha o Nenê, ó. Bonilha faz o giro, tentou o toque pro Elton Luiz, vai antes dele o camisa número 3, o Rodolfo bota a bola para fora, olha o Marquinho, ó, o chute, saiu o goleirão, voltou, a bola ainda acabou sobrando pro Elton, foi travado em cima da área. Então, sua pergunta, o Maurício Capela tá com o Twitter aberto, vamos lá, Capela. Jogo em Campinas, no Brinco de Ouro da Princesa. E o Branco sai jogando no campo de defesa com Rodolfo. Do Fábio Machado, reportagens do Paulo Júnior. E amanhã tem gostando de cair, hein? Tem que correr. Tem que correr. Toca na bola ali o zagueiro Rodolfo. Campeão brasileiro de setembro. Prendeu a bola, faz ótimo passe na ala direita. Red Bull chegou com perigo pro baiano. Recua para o zagueiro Rodolfo. Aqui, ó. Carlos Alexandre, passe dele não foi bom, devolve, lá vem bola, cobrança na segunda trave, o toque de cabeça vai pela linha de fundo, tiro de meta para o Red Bull Brasil. Povoado meio campo, fica difícil de passar, marcação em cima aí, vem bola para a área, aí o levantamento feito de cabeça, o desvio passa por cima. A descida do Gabriel Leite pela direita, encara a marcação e é escanteio. Abertura para Cristiano. Tirou Rodolfo. Atrás para Brandon. Pé direito na bola. Rodolfo tira. Para conversar e agindo com bom senso o árbitro Wander Scardini. É porque o Paulo Azzi caprichosamente bateu na trave. Olha o levantamento. Ter ao lado pedindo bola.
Mais à frente para Paulo Aze. Desarmado Paulo. Vendo aí, pois não, ao vivo. E o Serginho foi jogador da Portuguesa. É um time que sai muito bem pelo lado direito, mas também pelo lado esquerdo. Tem uma consistência de marcação aí com esses cinco. Bom domínio de bola feito ali pelo lateral ou pelo Rodolfo. Bola feita pelo Geninho. Arrumação pra... Estamos com o segundo tempo já aí, com quase 4 minutos. E que a tendência é que se lance ao ataque de forma desordenada. Isso vai abrir espaço para um Rio Branco que está mais postado em campo, né? Rio Branco de Americana e Red Bull Brasil de Campinas. E chegando o Rio Branco, bom lance, boa bola, olha o gol, a batida para o gol e é gol! Rafinha passa para o zagueiro central, Rodolfo. Levanta na entrada da área. Igualmente, está aí o professor Júlio César. Zagueiro da seleção brasileira do México em 86. E falta para o Red Bull Brasil. Bom levantamento, boa bola. Subiu bem ali o zagueiro Rodolfo. Gabriel entrou na área, olha o toque para o gol, a bola passa. Para a equipe do Rio Branco. Revelou jogadores. Foi desarmado. Campeonato da segunda divisão. E o Paulistinha começou as suas atividades esportivas. Olha o Rio Branco chegando outra vez. Depois fez um infantil e foi subindo.